Fala galera! Nesse vídeo a gente vai fazer algo um pouquinho diferente. Eu vou falar do furacão Irma, que tá vindo aqui pra Flórida. Ele tá indo pra uma cidade de 1h30 daqui. Então eu vou mostrar como eu tô me preparando. Nossa, só um minutinho. Bem, primeiro eu peguei um pouco de comida e suprimentos aqui. Um pouco de comida. Ai. Tá. E água também. Bem, o próximo a gente vai pegar bateria extras, que é aqui uma bateria extra para carregar nosso celular caso a bateria acabar. Se a luz acabar, a gente está ferrado, porque a gente não tem vela. Não estava vendendo. Acabou as velas no mercado. Todo mundo comprou vela, porque se a luz acabar, ferrou. Tá vendo? Imagina tudo isso escuro. Ia dar maior medo. Bem, galera. Então, isso é só como eu tô me preparando. Aqui eu vou ainda colocar minha bicicleta pra dentro, a bicicleta do meu amigo que ele deixou, e guardar essas coisas frágeis pra depois. Eu ainda não sei se eu vou evacuar. O governo ainda não decidiu. Mas o furacão vai chegar meio que por domingo. Espero que eu sobreviva. Eu acho que eu vou ter que evacuar. E eu vou ficar 12 horas de carro pra eu evacuar. Deus, isso vai demorar. Eu não sei como eu vou ter bateria pra todo esse tempo. Mas isso é para o vídeo do mês. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e tchau. E mais uma coisa, eu gosto de casas.